Robert Manoli. Hello. Muitas graças. Muitas graças. Eu tenho espaço de trabalho. Uma rocha da pena. Para nós, hello and welcome to the poetry of your art. This is a wonderful project created by Paolo Duarte Felipe, and I am very honored to welcome poets and artists from all over the world who have joined Paolo, Eli, and myself. Can you give me a check of 1 million? Puede estar un cheque de 1 million. Ah, no te digo. Yo tengo que ir un momento a Ayamonte y ahora vuelvo. Un libro. Un artista también. Sí, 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 sí. Yes, very nice. Didaki, didaki, mono, didgeridoo. Bilala! Aqui, nós fizemos 20 e tal trabalhos, só tem 4. Pero eu não sabia que você ia tocar didgeridoo. But they, by their side, me and my father. My daughter used to live in Amsterdam. E logo, só tem os filhos. Ya nos ha hecho varias. Obrigado, obrigado. E eu sou Emília Luiz e faço parte da organização com o meu colega Gustavo de esquerda, com o Paulo Duarte Filipe. Vou passar a palavra à doutora Salomé, para quem já agradeço. As minhas palavras são só para vos dar as boas-vindas à Biblioteca da Universidade do Algarve, à Universidade do Algarve. Sejam muito bem-vindos. E para agradecer o facto de esta parceria que temos tido nos últimos anos com a Ilídia e com o Paulo Felipe. Ordinário. Yes, please. Can I have something? Sure, sure. I know Paolo since 2011 from the Fukushima group, the Koshi Art Project. Then it became international, and I missed Paolo in 2014. I was invited to have an exhibition with a group here in Portugal, but yeah. Then I couldn't manage to do that. Yeah. And then he didn't see me anymore, so I said last year, Paolo, please let me participate in one of your... And now I'm here, so you see what effect it has with artists. Yeah, I don't blame you. Well, well, well.
You know, so go and sing it. The last time I sang, you know, it was in Holland, you know. When? In a centro cultural. Oh, yes. And they have to sell the cultural centrum to pay me. Ah, pois, já estava a esquecer disto aqui. Já fizemos tanta coisa que já nem me lembro. Nós fizemos um evento que se chamava Left Hand George, que o nome artístico dele é Left Hand George. Eu sou o António Cabrita, nós existimos desde 2011 e é um grupo, é um coletivo de pessoas entre Ayamonte e Vila Real, ao qual se vão agregando outras pessoas. Poemia. Tenho aprendido a ser gastrónomo. Eu gosto muito de comer, embora não pareça. Paula Laranjo. Paz. Vamos todos abrir os braços, fechar os olhos e sentir paz. Agora vai ler a Emma Sequeira. Cai a noite e as estrelas começam a brilhar, tornando o escuro da noite mais luminoso. Carmen Saustre. En todos los años que tengo, jamás el mundo ha tenido paz. En los años que me queden, declamaré de norte a sur, de este a oeste, tus tres letras, hasta que todos los pueblos estemos en paz. Agora é Célia Segura. A mulher que tornou sonhos impossíveis em realidades palpáveis. A mulher que um dia perdeu o chão e ergueu-se de novo. Existe em mim a guerreira. E foi-me pedido que lesse um poema que é do Rama Prasad. Pronto. Então vou ler um poema. No negro da noite. No negro da noite, a subversão. No negro da noite, a luz de outras noites. E que se chama África Vals. Una sinfonía de colores, creando flores de acrílico y óleo en lienzos improvisados. En un macetero de cemento rústicamente pintado, esparciendo su primaveral colorido. Nunca vi e ouvi tanto especialista para tudo e mais do que seja. Sinto o coração a palpitar. São as luzes do amor que estão a germinar. As feridas curam-se com o tempo. Só o tempo. A alma confunde, mas vai ficar bem. Por que não estás? Gritará mais forte cada vez. Me has deixado solo e não sei por quê. Deslumbrei-me com a notícia. Nasci a vida no meu interior. 9 meses para te inventar. Pero antes de que el dolor te hiera, antes de que te haga más daño, dale la libertad. Este é um livro fruto de um projeto... Fruto de um projeto entre mim e um artista de Taiwan, da Ilha Formosa.
perdida das Filipinas, distribuída por todo o mundo. E adivinhem quem é que tirou a fotografia? Só Pedro, mais ninguém, só ele. Só ele é que me consegue tirar estas fotografias bonitas, por mais bonito que eu sou. Isto foi numa sala no estúdio dele que nós fizemos. O casaco é dele. O restaurante é meu. Este é o Palco Man. Exatamente. Também tenho. Para a minha biblioteca. Para a tua biblioteca. Também tenho. Obrigado, Paulo. E obrigado por tudo o que tens feito por mim. E depois eu vou passar duas curtas, que no total são 10 minutos, que remetem um bocado para a memória, certa memória. Eu tenho uma que é sobre a memória que nós todos temos aqui de Faro, que é ali a... aquela zona que fazia o pão, como é que se chama? A moagem, a entrada de Faro, mas onde é a moagem? E essa é uma memória de 30 anos, porque é um filme que fiz há 30 anos. Porque quando andava a estudar na universidade, já dei comunicação em cinema, essas coisas, e de facto decidi fazer aquilo, os meus colegas concordaram. É uma coisa, uma curta arte, que esteve falecido um grande amigo, que eu estava a fazer um documentário, que montado já está para 12 minutos, mas ficou parado por ali. Mas eu, como conheço, agora não é há 30 anos, mas há 10 anos, é um senhor que é o António. Que ele nunca vai falecer. O António Feliciano. Ao mesmo tempo, quero agradecer todo, ele, tanto a Lídia como a este senhor, as inquietudes culturais que têm. E ser invitado a um centro cultural como este, muito agradecido por apresentar um quadro. Y por supuesto agradecer también a África por la poesía tan bonita que ha dedicado a mi cuadro. Hola, un saludo cordial a todos. Les habla Jun Fuentes desde Panamá. Para mí es un honor y un placer compartir estos versos con ustedes del poemario 40 poemas de amor y dos sonetos encadenados, dos poesías. Transición, soneto. Ya vienen los jinetes silenciosos en fila galopando por mi frente y por el brillo letal transparente en sus rostros los vicios tenebrosos. Miro cómo seducen a la gente con viandas de manjares engañosos, nocturnos con placeres caprichosos, comienzan todo un rito decadente. De pronto me tropiezo con la aurora, con la dulce sonrisa de mi niño, que me llama, que me mira, que me añora, que despierta a mi rostro en desaliño y me dice, papito ven, ya es hora, y me abraza y me arrulla en su cariño. Solo el amor. Mira bien al que te cuida, al que siempre está pendiente de ti, para que no caigas en el vacío que devora, en el humo abierto que enamora con engaños. Míralo bien y no te pases de largo, buscando algo más teniéndolo a tu lado, a ese que ha bebido de tu llanto sin saber lo que siente por ti. Solo el amor resiste el peso de las rocas desprendidas de los años, la crueldad que habita en los engaños que la pasión nos da. Mira bien lo que siente para ti, el que te cuida. Averigua si es posible que te fundas con él, como un leño en la ceniza, como agua de río en su mar. No te pases de largo. Solo el amor resiste el peso de las rocas desprendidas de los años, la crueldad que habita en los engaños, que la pasión nos da, que la vida nos trae. Que la vida nos da. Gracias.
nossas mães. Mães são como o sol. Elas nos dão calor, força e coragem para enfrentar adversidades e construir nossas vidas. Mulher, guerreira da paz. Mulher, rainha de uma grande jornada, enfrenta os obstáculos diários com determinação e coragem. Protege sua família com paixão, vivendo no presente e construindo o futuro. Mulher, sol do lar e da sociedade, calorosamente acolhe a todos numa caminhada de transformação. Busca sua felicidade plena na construção de um mundo de paz. Caminho para a paz. Paz no meu coração. Paz na minha família. Paz na minha comunidade. Paz na minha nação. Paz no mundo. On the darkest hour, when love is sour, we will find a new way, somewhere to go astray. The way is found, after you cry a pound, through its sweet sound, find love on the mound. It will take many tries, it will take many cries, but unless you want flies, learn to love goodbyes. Thank you.
Hola, mi nombre es María Cristina Ríos Iñiguez, soy argentina. Voy a compartir un poema mensaje, espero que les guste. Hijos todos de Dios, cuida la naturaleza, también a los animales, ámalos, protégelos, sánalos de sus males. Escucha cantar las aves, están hablando con Dios. Tú entenderás lo que dicen, están vibrando en amor. Que el ser humano no destruya nunca lo que Dios nos construyó. Nada nos pertenece, de todos es el amor. En el espacio infinito, el perfume de una flor, a todos debe llegar como los rayos del sol. Todos debemos evolucionar, como él, como tú, como yo. No debe el ser separar el que parece mejor. Todos somos por igual, amados hijos de Dios. Thank you.
Porque quando os primeiros brancos chegaram lá e que viram o povo aborigene e então ouviram o que soavam quando eles tocavam e veio o nome de Didgeridoo, porque na língua deles há 40 nomes para esse instrumento: Yidaki, Yirdaki, Molo, etc. I'm gonna go to the hospital.
Música que seguro que todos y todas vais a conocer, que fusiona a los dos países, España y Portugal, para todos vosotros. Ser mais alto é ser maior do que os homens, morder como quem beija, é ser mendigo e dar como quem seja, rei do reino de aquém de além dor, é ter de mil desejos o esplendor e não saber sequer que se deseja, é ter cá dentro um astro que flameja.
ter garras e asas de condor. É ter fome, é ter sede de infinito. Por elas manhãs de ouro e de cetim. É condensar o mundo num só grito. Alma e sangue e vida em mim, e dizê-lo cantando a toda a gente. E é amar-te assim perdidamente. Ai, que lindeza tamanha, meu chão, meu monte, meu vale, de folhas, flores, frutas de ouro. Vê cedês, terras de Espanha, areias de Portugal, olhar ceguinho de choro. Traz a porta ternura.
cidade a ponto luz bordada, toalha à beira-mar estendida. Lisboa, menina e moça, amada Petrina, cidade, mulher da nossa vida. É ter cá dentro um astro que flameja, é ter garras e asas de condor, é ter fome, é ter sede de infinito, por elas manhas de ouro e de cetim, é condensar o mundo num só grito. Gente, e é amar-te assim perdidamente, é seres alma e sangue e vida em mim, e dizê-lo cantando a toda a gente. Ser mendigo e dar como quem seja, rei do reino de aquém de além dor, é ter de mil desejos o esplendor, e não saber sequer que se deseja, é ter cá dentro um astro que flameja, é ter garras e asas de condor. Folhas, flores,
frutas de ouro. Beijos.